Olá! Hoje a gente vai combinar geometria euclidiana com funções trigonométricas para resolver essa questão aqui, que apareceu na terceira questão da prova do nivelamento em matemática da UFES de 2016. Ok. Antes de tudo, eu queria encorajar você a pausar o vídeo um pouco, ler a questão e tentar resolver um pouco, porque você aprende muito mais tentando resolver do que só assistindo a explicação. Pausou o vídeo? Ok. Como em qualquer questão, a primeira coisa que a gente faz é tentar identificar o que a questão está pedindo e o que que ela nos deu para usar. O que a questão está pedindo é fácil, né? Ela está pedindo para a gente calcular quais são os ângulos aqui. E o que a questão deu? Bem, ela deu algumas equações aqui, inequações, envolvendo os ângulos. Mas ela também deu que o quadrilátero é convexo e que ele está inscrito numa circunferência. Enquanto essas informações aqui, elas já são diretamente sobre os ângulos, essas daqui não são. Então, seria melhor se a gente olhasse para elas e tentasse relacionar elas com os ângulos para iniciar o problema. Bem, um quadrilátero convexo. Vocês provavelmente já sabem que isso daqui não é um quadrilátero convexo, porque você pode pegar dois pontos no interior do quadrilátero e o segmento que liga eles não está completamente no interior do quadrilátero. E vocês podem perceber também que, se isso aqui acontece, é porque tem um ângulo que é maior do que 180 graus. Daí, se o quadrilátero é convexo, todos os ângulos eles vão ser menores que 180 graus. A gente conseguiu, então, transformar essa informação sobre o quadrilátero ser convexo ou não em uma informação puramente sobre os ângulos, que todos os ângulos são menores que 180 graus. Será que a gente pode fazer o mesmo para isso daqui? O quadrilátero está inscrito na circunferência? Bem, vamos pensar um pouco. Imagina que a gente tem um quadrilátero convexo, inscrito na circunferência. Agora, olha para um ângulo desse quadrilátero. Esse ângulo também é um ângulo inscrito na circunferência. E se a gente olhar para o ângulo oposto, a gente vê que ele também é um ângulo inscrito na circunferência. E se você lembrar do teorema do ângulo inscrito, você lembra que o dobro do ângulo inscrito é igual ao arco que ele subtende. Daí, se você juntar essas duas equações, você obtém que os dois ângulos juntos têm que dar 180 graus, porque o dobro da soma deles é 360 graus, o círculo inteiro. E isso independe de qual quadrilátero inscritivo você está tomando, desde que ele seja realmente inscritível. Então, o que isso aqui está dizendo para a gente é que A mais C é igual a 180 graus e que B mais D é igual a 180 graus, porque esses são pares de ângulos opostos. E isso ajuda muito a resolver o problema. Praticamente resolve metade dele de cara. Olha só. Se a gente combinar essa equação aqui com essa equação, bem, A igual a 2C? 2C mais C igual a 180 graus. 3C é igual a 180 graus. C
igual a 60 graus. E A? A não é igual a 2C? A é igual a 2 vezes 60. A igual a 120 graus. Então, realmente resolveu metade do problema, porque a gente já achou o A e já achou o C. E outra coisa, se a gente substituir o A aqui e o C aqui, a gente pode simplificar muito esse monstrinho. Olha só. Tangente de B. Tangente de D. É mais seno de A. Perdão. Mais o seno de 120. Seno de 60 é igual a menos 9 sobre 4. Bem, seno de 120 é raiz de 3 sobre 2. E seno de 60 também é raiz de 3 sobre 2. Daí, isso daqui dá 3 sobre 4. Que é igual a menos 9 sobre 4. Subtraindo o 3 sobre 4 dos dois lados, a gente obtém tangente de B, tangente de D. Igual a menos 12 sobre 4, que é igual a menos 3. Daí, a gente já simplificou bastante. Só que tem como fazer mais coisa ainda. Olha para essa equação aqui. Ela diz que D é igual a 180 menos B. Se a gente substituir, a gente vê que isso aqui é só menos a tangente de B. Então, tangente de B multiplicado por menos tangente de B é igual a menos 3. Então, menos tangente ao quadrado de B é igual a menos 3. Tangente de B é igual a mais ou menos a raiz de 3. Ok. Agora, como que a gente faz para descobrir quais ângulos B pode ser? A gente pode olhar no ciclo trigonométrico. A gente faz um círculo, ou algo que seja mais ou menos um círculo, e faz o eixo das tangentes. Daí a gente marca o raiz de 3 e o raiz de menos 3. Aí a gente olha quais são os ângulos que têm tangente igual a esses valores. A gente pode ignorar esse aqui e esse aqui, porque eles são maiores que 180 graus. A gente já viu que os ângulos eles são todos menores que 180 graus. Esse aqui você deve reconhecer, é o 60 graus. Você deve lembrar que 60 graus tem raiz de 3 como tangente. E esse daqui é o 120, que também tem perdão, que tem menos raiz de 3 como tangente. Daí, na verdade, a gente tem duas opções para o B.
B igual a 60 e B igual a 120. Qual dessas duas a gente tem que tomar? Vamos voltar para o enunciado da questão. B tem que ser maior do que D. E B mais D é igual a 180. Se B for 60 graus, D vai ser 180 menos 60, D vai ser 120. Só que 120 é maior do que 60. Então B não pode ser 60. B pode ser 120? Bem, se B for 120, D vai ser 60. E 120 é maior do que 60. Então pode. Agora, a gente já resolveu a questão. B igual a 120 e D igual a 60.